Ligado. Não dá, não tem, não dá pra ligar. Ligado. Não dá. Você é feijão ainda. Feijão já tá cozido, acho. Thank you.
gravando um vídeo, né, mano? Isso que eu não faço. Entendeu? Entendeu? Não é pra fica o final aí pra vocês aí. Valeu! See, see, stick, yes.